Fala pessoal aí, beleza? Eu vou estar ensinando hoje aí pra vocês como faz pra vocês fazerem as tábuas infinitas. Aí o pessoal tava querendo saber como faz pra fazer as tábuas. Ó, essas tábuas aqui tem como fazer um monte, ó. Eu já tenho várias delas aqui feitas. Eu vou mostrar pra vocês como fazer isso daí. Deixa eu botar minha munição aqui no lugar. Ó, eu tenho várias já, ó. Tenho. Ó, até esses daqui, ó. Essas chaves reserva aqui, você consegue fazer quantos você quiser, tá? Aqui eu tenho um monte de spray, ó. Que eu fiz dessa mesma maneira que eu fiz as tábuas, dá pra fazer os spray. Eu vou ensinar vocês como que faz pra fazer as tábuas aqui agora, tá? As fitas também dá pra fazer, tá, pessoal? Aqui minhas fitas, que é o tanto de fita que eu tenho aqui. Tem como fazer também. Ó, eu vou tirar essas tábuas que eu tenho aqui. Vou deixar... Menos 6 é muito, vou deixar... Deixar só 3. Beleza? Aqui, vocês vão ter que estar perto do inventário deles para vocês poderem fazer, tá? Vocês vão lá, abrir o cheat engine de vocês. Vem aqui, ó. Eu gosto de abrir o cheat em cima do jogo aqui. Eu tava testando aqui antes, pessoal, para falar certinho para vocês aqui. Mas eu vou fazer uma nova busca aqui para vocês aprender como que faz, ó. Vocês vão vir aqui. Vocês vão olhar quantas balas vocês têm. Vocês vão digitar 60 aqui, que é o número de bala. Vão dar um new. Vão dar um fist. Olha lá. Aí aqui vocês vão dar um tiro. Recarregar. Igual vocês fizeram no outro vídeo que eu ensinei pra fazer a bala infinita. Mais ou menos do mesmo jeito. Vocês vão dar um next. Ó, achou esse valor aqui. Vocês vão jogar esse valor na setinha vermelha pra baixo. E daí, vocês vão fazer? Vocês vão no inventário. Vocês vão vir aqui no inventário. Vão abrir o inventário. E vão jogar a bala pro inventário. As 59 balas vocês vão jogar pro inventário. Aí o que acontece? Vocês vão vir aqui. Vocês vão vir aqui e vão pegar as madeiras. Só que daí vocês vêm e clica aqui primeiro, ó. Aperta X aqui, no meu caso é X em cima aqui. E joga as madeiras pro mesmo lugar onde estavam as balas. Não importa onde estavam as balas. Se as suas balas estavam aqui, aqui, não importa o lugar. Vocês vão ter que colocar no mesmo lugar onde estavam as balas. Ó, coloca duas tábuas lá. Pode olhar aqui, ó, pessoal, no cheat aqui, ó, que já mudou de 1 para 2 esse volume. Você vem, dá dois cliques, coloca 9, que é o máximo de tábua que você vai conseguir colocar. Dá um ok. Sai do inventário. Vocês vão olhar lá. Ó, 9. Se vocês quiserem fazer bastante, pra ficar infinita, no caso, igual eu tenho um monte, ó, que vocês já estão vendo que eu tenho 18 aqui. Vocês vão vir aqui no cheat e vão clicar aqui, ó. Vão deixar fechado essa janelinha aqui. Vão clicar nessa janelinha aqui. Deixar o xizinho dentro dela. E vão mandar de volta. Manda de uma por uma, ó. Pode ir mandando de uma por uma. Eles vão. Vai fazer várias. Ó, pode olhar no meu inventário aqui, ó. Tem 5 aqui, ó. Eles vão aumentando, ó. Conforme eu vou mandando, ó. Ó. 9, deu 9, ele vai fazer outra, ó. Começou de novo, desde um. O máximo que você vai conseguir é 9. E o spray, pessoal, o spray é a mesma coisa. Vocês não precisam nem procurar de novo. Vocês só vêm aqui, desclica a caixinha para fazer o spray. Joga todas as aqui pro inventário. Se você já tiver um spray no inventário, você usa o que você já tem no inventário. Se você não tiver, tiver só um, você vem, armazena esse no inventário. Vai em cima aqui no mesmo lugar como eu ensinei. Aperta X. Aperta no spray. Joga ele pra lá. Trava aqui, igual eu ensinei. E vai armazenando. Ele vai e mandando vários pro inventário, tá, pessoal? Beleza? Obrigado, deixa seu like, curte lá. Esse é o vídeo de hoje aí que eu fiz especial pro colega aí que pediu, beleza, pessoal? Valeu, obrigado. Até